Aí, ó, o velório aqui em Caxias. Nosso amigo e irmão Silva Filho. Estamos aqui no velório, aqui no segundo BPM, olha. Tá aqui, olha. Tá aqui o reggae, tá aqui a viúva aqui, olha. Aí tá fazendo os gostos dele, não, minha filha? Oi? Tudo que ele pediu, né não? Isso aí, ó. Lá em casa ele tava alegre. Tava alegre, pois é, rapaz. Aí a viúva do nosso irmão, Sargento Silva Filho, tá aí, ó. Nós estamos aqui no segundo BPM. Hoje, nesse domingo aqui, são 15 horas e 10 minutos. Vamos aqui, ó.